Talvez a gente se encontrou na hora errada. Eu pensando em amor, você pensando madrugada. E agora a gente não consegue dizer nada. Vim dizer pra quê? Cupom QAP da Rota 028. Rota 028, pode prosseguir. Cupom consulta 1RG, por gentileza, número 123-456-78-X, QSL. QSL Rota, para informar indivíduo já foi preso no artigo 33 tráfico de drogas, entre outros diversos artigos, 180, 157, 155, o mesmo está sem novidades QSL. QSL, TKS parabéns pelo empenho. QRV. Pelo local e conforme. Parte orientada, onde o mesmo se comprometeu a abaixar o som. Sem novidade, por gentileza, o senhor anota é o Thiago Marques Amorim. Thiago Marques Amorim, é o 45.